Essa feirinha de Natal do ladinho do hotel ali. Ah, tem touquinho, tem chapéu. Parece um céu estrelado. Parece? Tava lá embaixo, subi uma escada imensa, perto do meu hotel. Aqui embaixo tem um monte de barzinho. Debaixo dessa ponte aí, estão vendo? Tá vendo, ó, nesses arcos aí, aqui o vidro vai atrapalhar um pouco. Nesses arcos, cada arco desses tem tipo um barzinho, uma balada, muito legal. E ali na frente ali, tudo aceso. Aqui é o metrô, né? Essa parte ali tudo aceso ali é o hotel com as pesadas. Bem legal também. Mas é muito legal aqui. Hoje eu acho que é quinta-feira. Olha que legal ali.
uma ponte dá um pouco de agonia, porque ela dá uma... Ela treme.